salve aí, galerinha. Bocão GFM001, iniciando mais um vídeo pro canal. E falar que esse vídeo tá atrasado com o PH enrolado. PH vídeo enrolado. Eu não assumo esse BO. Então dá sequência aí. Bora assistir o vídeo aí, que tem muitos vídeos aí pra vir aí. Alô, tamo junto. Carinha doida, até que ela é fofa. É nóis. Bota, pai! Espere, macho! Esse cara só. Onde que é esse cara, doido? Liga o chofer aí, moral! Tá desligado aqui! Liga o chofer aí, doido! Tá andando com o chofer desligado, é? Liga o chofer. Quero ver de fora agora. Vai lá. Nossa! Ah. Vai lá, William! Você tá negando o carro? O quê? Cara... Vai! É hora da verdade? O cara tá com a bufa ali, ó, só pro meu prazer.
Vamos assistir, William? Bora aí. Não vou arrumar a tela não, tá? Não vai ter não. Botando sua orelha, né? O que é isso aí? É engenhoca? Vai tentar, né? Aperfeiçoar. Olha o motorzão da patrola. Filma o carro, bocão. É. Cadê meu menino, seu nenê? Oi. Olha a carinha do Willis esperando. Hã? O barulho chegou. Oh, olha lá, e laço! E tá longe, olha. De longe parece um Hot Wheels, né, velho? Entrou, foi dentro da terra. Ali eu passo aí do meu amigo Tarcísio. Pronto, William, agora é sua vez. Vai, só anda, que tá filmando aí, ó. Vai, vai, vai. Anda, anda. Test drive seu também. Vamos ver, já aproveita que a gente tá aqui. Pode ser igual o Wesley Cardoso, não, ter esse homem da chave, né? Vou errar, mano. Você fez. Essa pra não errar, hein? Vai lá, William. Volta, pai! Volta, viado! Ei, o quê? Se errar, tá gravado, hein, meu velho? Se errar, tá gravado. Eu vou filmar, vou te mandar depois. Pera aí, vou filmar sua cara. Ele não sabe se ele peida ou se ele caga o carro e o dono dele também. Igualzinho, cara. Igualzinho, viado. Os dois são igualzinho. Ah, vocês não peidam, não? O peixe é de Pra quem não conhece esse balão aqui, galera, eu inaugurei ele como balão do Tarcísio. Ó. Pera aí que eu vou ali filmar meu carro. Esse carro ele vem diferente, mano. Hã? Olha lá, gente, que ele vem, ó. De quina, magrão. Tem razão, pai. Ver o povo fazer assim pra nós, apontar o dedo. Fica de cá que você não tá saindo, não. Vai lá,
Uma hora dessa ele tá todo sorridente lá dentro. Você vai ver a hora que ele passa aqui do lado. Ah! Cuidado aí, William, pra você não fazer igual o Tarcísio, viu? Balão do Tarcísio. Aí lá vem ele, o bacanudo do sorridente assim, ó. E é... Tarcísio! Tenta fazer mestre de obra, né? Tarcísio mestre de obras, aí não. Vou entrar no teu carro de tênis também, tu vai ver. Tu faz isso com o meu? Ah, faz. E ainda faz isso aqui, ó. Olha lá, ó, meu chofé, ó. É sério, tem que ir? Se vira. Ó, o bote, mano. O cara é abanhanada. O quê? Ah? O quê? A baianada aí. De quê? Aqui agora aí. Não. Tá tremendo, aí, bota sem dó. Tá no outro planeta, meu velho. Faz assim, ainda errado até com nós. Pois é, igual o Tarcísio, passa um balão. Balão lá direto? Ó, velho. Tá machadeiro, tá lá. Pode ser 18. Olha o treino, macho, olha o treino. Dá um radugo lá. Cuidado que é o último dia que eu vim aqui. Eu vi o meu amigo ali fazendo balão direto, viu? O balão do Tarcísio? Balão do Tatá. Hoje eu não sei o que é que tá acontecendo com essa cidade, não. É o seu topo, vamos entupir, viado. Não tá cagando, não, mano. Hoje foi só pra me ajudar, não. Tá vocês estão meio cismados comigo, se eu não fiz nada, vocês estão falando que eu fiz. Deus é mais de vocês. Deus abençoe, cara. Seu lugar é feio, lá na patente, eu peguei esse trem mais que você. O que é aquilo? Não,
gostosinha. Galerinha, a Babi, ó, desfilando aí com o Lamerão. Soltar forte demais, tá ruim, ó. Ó, no grau, meu velho. Ela vai chamando eu na seta, esse filho estopou, ó. Credo, essa. Vai, credo! Esse caminhão aqui, ui. Olha lá, meu menino. A carinha dele. E aí, pimentão? Cadê a descarga? Tira nó no pivete, ó. Isso aí então, galerinha. Agradecer a todo mundo aí que viu o vídeo até o final. Pra você que tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva agora. Curte, compartilha com os amigos. Tamo junto e até o próximo vídeo.